ম মু মক মু্ম Olá, queridos amigos, sejam bem-vindos ao estudo do livro Voltei, comigo André Luiz Keren Villar. Agradeço a TV a Caminho da Luz e ao Centro Espírita, Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, aqui em Itapire, Estado de São Paulo. Que honra poder fazer parte deste projeto, que privilégio estarmos juntos em mais um vídeo, que possamos hoje encontrarmos novas respostas. Novos entendimentos, construir uma nova forma de vermos situações que aparentemente já vimos em outras obras, em outros livros, e hoje estamos ampliando com o livro Voltei, psicografado por Chico Xavier, editado pelo irmão Jacó, pseudônimo utilizado por Frederico Figner. Agradeço muito ao Dr Eduardo Modesto Gil, benfeitor do SEPAC, pelo apoio incondicional. Pelas palavras de estímulo, de encorajamento, e agradeço a você que tem me acompanhado dia após dia, estudo após estudo. Que felicidade em podermos mais uma vez estudarmos, refletirmos e analisarmos. O vídeo de hoje tem como título O Aviso de Bezerra. Tão preparados quanto possível para a marcha, Bezerra tomou a palavra conselheiral, dando-nos a conhecer os percalços do caminho, lembrando que no vídeo passado nós vimos que doutor Bezerra diante daquele grupo estava exercendo o papel de liderança. Ele estava liderando os instrutores, os benfeitores, os espíritos que haviam recém-desencarnado, como o caso de Frederico Figner. Como o caso que vimos também daquela senhora que havia chegado com muita luz, e agora ele vai passar algumas orientações importantes para a caminhada. Isso é muito importante. Às vezes eu chego numa casa espírita, eu acho que já sei o que é para ser feito. Não ouço as recomendações dos encarnados, não ouço as Recomendações dos Espíritos, eu já acho que eu já sei. Temos que tomar cuidado, sempre temos o que aprender. E ali, Dr. Bezerra não perdeu a oportunidade para também esclarecê-los, dizendo: Não posso reproduzir-lhe as observações ao pé da letra, mas o grande benfeitor anunciou. Que nos aguardariam surpresas dolorosas, na hipótese de não sabermos manter serenidade e desapego. A exceção da irmã, que a nós se reunira por último, não detínhamos o poder da irradiação luminosa, condição de garantia ao êxito na defensiva. Contra qualquer assédio das trevas, estávamos quase todos, os recém-libertos do corpo, desprevenidos quanto a semelhante recurso e distraídos da preparação interior, não obstante a amplitude de nossa confiança em Deus. Poderíamos, assim, cair. Em sintonia com as forças da ignorância inimigas do bem. conservávamo nos sob a custódia de elevados benfeitores que se interessavam por nós e por nossos destinos. Todavia, se manifestarmos certo esforço no serviço da crença religiosa, fôramos mais apaixonados pela ideia elevada que propriamente realizadores dela no mundo. Achávamo-nos agora num campo diferente de matéria, onde só os conquistadores de si mesmos, no supremo bem ao próximo, guardavam posição de realce e domínio, enquanto no plano carnal, Poderíamos gastar a sagrada força da vida, lisonjeando os prazeres da plenitude física, esquecidos de exercitar as energias internas. Aqui, porém, éramos obrigados a reajustar apressadamente o cabedal de nossos recursos íntimos, centralizando-os na sublimação da vida. Em face do porvir, se não quiséssemos dilatar a permanência nos círculos inferiores, acentuando qualidades menos dignas. A jornada, pois, representava a primeira experiência importante para nós, reclamando a nossa determinação de prosseguir para o alto com o máximo desprendimento da velha estrada de lutas que abandonávamos. De outro modo, provavelmente seríamos colhidos por emoções negativas, inclinando-nos para o retorno. Aquele não teve a oportunidade de descrever fielmente o que Dr. Bezerra disse por algumas séries de Justificativas. Mas aqui, neste parágrafo longo, já nos dá uma ideia que, daquele grupo de recém-desencarnados, apenas uma pessoa não sofreria aquele choque vibratório da mudança dimensional, que seria aquela senhora. Todos os outros, se não mantivessem serenidade, Paz e equilíbrio sofreriam problemas graves a nível espiritual, entrariam nas faixas daqueles espíritos que estavam do lado de fora deste cordão fluídico, protegendo aquele grupo. Doutor Bezerra, ele pede uma vez mais para que esqueçam a família que deixaram, não é deixar de amar. Mas esquecer, agora é uma nova fase. Não se preocupar em demasia com o que não depende mais de nós. Ah, como será o passo da família? Como eles desejarem. Enquanto estávamos aqui, nós poderíamos ajudar diretamente, agora nós vamos ajudar indiretamente com as preces, com as vibrações e de quando em quando, se possível, visitando os nossos familiares. Aquele nos diz que muitos daquele grupo haviam sido religiosos, já conheciam Jesus, falavam de Jesus, mas ele observou que falar de Jesus não é viver Jesus. Hoje em dia se fala muito de Jesus. Hoje em dia Jesus está no YouTube, Jesus está no Facebook, Jesus está no Instagram, está nas redes sociais. Mas o mais importante é viver o Cristo no trabalho, dentro de casa, na sociedade. Hoje, a ausência de vivermos os ensinos do mestre tem levado as famílias a viver um verdadeiro inferno: brigas, discussões, agressões físicas, morais. Um não se coloca no lugar do outro e é aquele celeuma. Aquela situação constrangedora para todo mundo, ninguém ganha com aquela situação, pelo contrário, é tristeza, amargura, raiva, um descontando no outro, um jogando na cara do outro o seu descontentamento. Hoje as crianças já não são incentivadas a ficar na frente de um celular, a ficar na frente de uma televisão e não houve a importância da prece, não houve a importância dos ensinos de Jesus. Então nós precisamos fazer uma, uma franca avaliação dos caminhos que estamos tomando. Dos rumos que estamos dando dentro de casa, no nosso trabalho, com as pessoas que estão ao nosso lado, desistimos muito fácil das pessoas que amamos. Desistimos muito fácil mediante os obstáculos que surgem. Então, falar do Cristo é lindo e maravilhoso. Mas se eu não viver o que o Cristo me pede, se eu não colocar em prática os seus ensinamentos, eu estou sendo um hipócrita. Eu conheço. Eu sei, não é para vivermos na integralidade, como Chico Xavier fez, como Bezerra de Menezes fez e outros vultos espíritas e cristãos fizeram. Eu ainda não estou no grau evolutivo do Chico. Eu estou muito longe do Chico, mas isto não me dá condições também de parar no tempo. Precisamos fazer mais. Precisamos movimentar mais a energia. Então o Dr. Bezerra disse que estavam nas mãos deles chegar melhor nesta outra instância que aquele grupo estava se propondo a caminhada. Continua a leitura. A advertência de Bezerra calou fundamente em todos nós que o ouvíamos, guardando noção daquela hora grave, reparando que era grande o número dos que ali se mantinham, como que. Narcotizados, indaguei de Marta em tom discreto como se comportariam eles ante o severo aviso, informando-me a filha de que diversos dos irmãos em traumatismo psíquico despertariam em breves instantes, tanto quanto lhes fosse possível, e que no fundo, Cada qual registrava a advertência a seu modo, segundo lhes permitia capacidade de entendimento, ainda mesmo considerando a posição de semi-inconsciência em que se achavam. Pretendia formular ligeiro inquérito com respeito à irradiação luminosa a que Bezerra se referira. Mas Marta me pediu, bondosa, deixasse as perguntas para depois. Naquele grupo haviam pessoas que estavam alheias ao que estava acontecendo. Notava pelo olhar, notava pelo pensamento, que não tinha muita ideia, não dominava o que se passava ao seu lado. E a pergunta dele é muito interessante. Como eles, estando um pouco fora da realidade ouvirão, assimilarão o que o Dr. Bezerra disse. E a Marta disse, olha, é uma situação passageira, eles vão mais cedo ou mais tarde acordar deste transe, não vão ficar nesta situação o tempo todo, não, é momentâneo, alguns despertarão mais rápido, alguns demoradamente, e eles assimilaram conforme o momento deles. Aquela senhora, já com aquela luz, assimilou na integralidade o que o Dr. Bezerra disse. Os outros, 5%, 1%, 10%, conforme o que podiam naquele momento. Mas perante eles, tinham os benfeitores do lado que estavam auxiliando em todos os momentos. Não estavam ali perdidos. Quanto menos autonomia eles tinham naquele momento, mais es os espíritos de luz auxiliavam. Já aquela senhora, por exemplo, que era a única do grupo dos recém-desencarnados que não tinha problemas naquela travessia pelo seu grau evolutivo, pelo seu despertar, pelo seu preparo, era uma cristã não falou nem a religião uma cristã uma senhora boa uma mulher boa decente honrada ela era a única que iria passar facilmente por aquela modificação de faixa no próximo vídeo, nós vamos ver um pouquinho sobre a partida. Olha como um assunto vai interligando ao outro, um assunto vai contagiando o outro, e eu já não vejo a hora de chegar no próximo vídeo para nós vermos a partida. Eu espero que vocês que estão me acompanhando deste outro lado também tenham esta vontade de dia após dia estarmos juntos estudando, analisando estes pormenores do mundo. Espiritual. Estamos caminhando para o término do nosso vídeo. Eu peço a sua ajuda aqui no, neste vídeo. Deixe o seu gostei, que ele é muito importante. Comente, compartilhe, se torne membro do canal. Hoje, o SEPAC está dando em média duas toneladas e meia de comida por mês, terças, quintas e sábados, 300 cestas básicas. Agasalhos no frio, cobertor no frio, assistência aos moradores de rua e você pode nos ajudar a manter essas atividades se tornando membro do canal. Então, se você ainda não é membro e pode nos ajudar, ajude. Se você já é membro e sabe de familiares que desejam ajudar instituições, convide eles também a se tornarem membro do canal. Ou seja, membro, está do lado do botão inscreva-se e ali você vai poder nos ajudar. Inscreva-se no canal, habilite as notificações, são ações que muito nos ajudam. Votos de muita paz e até o próximo vídeo.